Você assistiu o vídeo anterior sobre esse mini painel solar que a gente removeu do lampião USB? Hoje, aproveitando que está fazendo muito sol, nós vamos fazer a experiência com os LEDs. Vou ver aqui quantos que eu consigo soldar para a gente fazer a experiência e também passar mais dicas relacionadas a esse assunto. Vamos lá? Eu quero mandar um salve aqui pro Alisson Miguel, pro Israel Bacelli, pro Eduardo Souza, pros novos membros Bolo Craft, Soul Lendarium YT e pro novo membro Nível Master, que é o Hostal Elétrica. Eu quero agradecer muito o apoio de vocês, muito obrigado mesmo aí ao pessoal que se tornou membro do canal Fazendo Arte e tá dando aquele apoio. Inclusive eu quero aproveitar aqui para agradecer também o pessoal que deixou Valeu Demais, que também estão apoiando o canal. Muito obrigado mesmo pelo apoio de todos vocês. E como vocês sabem, né, se você também quiser apoiar o canal Fazendo Arte 10, pudesse tornar membro, o seu like, seu comentário, sua inscrição, sua interação aqui no canal já vale muito para mim. Agradeço bastante mesmo. Pessoal, esse vídeo aqui é a continuação do vídeo anterior onde a gente testou o painel solar. Eu vou deixar o vídeo na descrição e primeiro comentário fixado. E já vamos logo começar aqui com o procedimento, né? Vocês já sabem o que eu vou fazer, que é ligar os LEDs aqui para ver o que a gente consegue obter de tensão. Inclusive até essa estrutura aqui, eu já fiz um teste rapidinho lá fora com apenas um LED para ver quanto gerava. Gerou uns 0,10 volts, bem pouquinho aí, apenas um LED. E essa estrutura, pela iluminação, acho que ela vai ajudar, né? Porque o sol vai bater aqui, sei lá. Porque é melhor do que eu remover, tipo assim. Assim, né? Aproveitar esse daqui, que já foi o que eu testei. Assim, ó, os LEDs não pegam tanta iluminação quanto assim, né? Tá com essa parte aqui, que é a parte que ajuda aqui na iluminação. Essa luminária aqui, lâmpada, sei lá como que é o nome disso daqui, com certeza ilumina muito mais assim do que o LED solto, né? Que isso aqui não vai expandir a iluminação. Então, o inverso também deve acontecer. Vamos então pegar esse conjunto aqui. Eu já ia até começar o vídeo testando lá fora, mas eu resolvi já soldar aqui para ver como é que a gente pode fazer. Esse fio tava preso aqui. Ele tem polaridade aqui. É, tem que ter LED, tem polaridade. Então ele tava ligado aqui, porque depois eu vou tentar fazer algum procedimento com isso, só para relembrar. Usaram um fio vermelho nos dois aqui. Não sei qual que é o positivo, qual que é o negativo. Nem sei se essa placa aqui tá funcionando. Ela tem um sensor aqui, né? Parece uma câmera. Deve ser sensor de presença. Tô esse negócio guardado aqui há um bom tempo e ele estava esperando justamente para virar um painel solar. Então, como eu falei, com um único LED aqui, a gente obteve 0,10 volts. Então, deve fazer uma somatória de todos, será em 20, 30, 40, 50, né? Será que é isso? Vamos ver, né? No teste que eu fiz agora há pouco, eu testei apenas um LED. Coloquei o multímetro aqui na escala de 20 volts e encostei as pontas aqui, ó, atrás desse LED. Aí eu até desliguei da placa para não ter interferência. O LED tá solto, ó. Eu pego aqui e aqui, eu tô testando só esse LED. Aí deu 0,10, como eu falei, ou 0,20, dependendo do ângulo, né? Quanto mais iluminação, mais tensão. Aí a ligação em série já não foi bacana. Vou até fazer isso, ó, pra gente até tirar dúvida. Eu vou desligar aqui, pegar isso aqui, tá ligado em série, né? Tem quantas lâmpadas aqui? Uma, duas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem 12 aqui, 12 em série. Que deve entrar quantos volts, hein? Uns 50? Deve ser tipo tensão de lâmpada, né? Então vou fazer o seguinte, é por isso que não pega legal. Vou cortar aqui, ó. Vamos até testar aqui mesmo, já com a iluminação da lâmpada. E como a gente viu, o painelzinho solar aqui, na escala de 20 volts, ele já tem uma tensão, ó. De costa mesmo aqui, ó. Ó, vou escondendo ele aqui, a parte da iluminação, ó. Zero, né? Pegou qualquer iluminação, já aparece uma tensão. Depois a gente fala mais sobre termos técnicos, corrente, amperagem, aqui é mais um teste bruto, pessoal. Teve até uns comentários bem interessantes. O pessoal comentou no último vídeo bastante aí sobre o poder de corrente mesmo, né? Que é bem baixo, já dá pra prever isso. Mas temos uma tensão, né? Ó, zero. Apareceu já 2 volts ali. Até a iluminação de fora aqui tá influenciando. Deu 2, né? No teste anterior deu 180, 1,8. Mas temos aqui uma tensão. E vamos ver aqui nosso LED solto. Vou testar até assim, não vou nem colocar na estrutura, só para ver como que fica. Vamos ver aqui 12 LEDs em série, é para a gente confirmar aqui, ó, ligação em série. Tá positivo, negativo, positivo, negativo, positivo, negativo, positivo, negativo, e fazendo ciclo, né? Saindo um positivo e um negativo, que é exatamente isso, ó. Sai LED negativo aqui, LED positivo aqui, fechando o ciclo. Então até legal aqui para a gente testar, né? Que a gente não vai ter que fazer a ligação, a estrutura já tá montada aqui, a gente pode testar direto, ó. Vou encostar a ponta do multímetro aqui e a ponta do outra aqui, vamos ver aqui se tem nada, absolutamente, tem um ali, ó, apareceu um, dois, ó, bem diferente do nosso painelzinho aqui, né, que na própria iluminação aqui do ambiente, as lâmpadas aqui que eu gravo o vídeo, já dá uma tensão aqui, ó, deu 3 ali. Porque é bem mais complicado a ligação em série do que a ligação em paralelo. Agora eu vou ligar uma só, testar em uma única lâmpada, único LED aqui, ó, vamos ver.
encostando aqui as pontas, ele identificou o erro. É isso mesmo, positivo é desse lado. Apareceu o sinal de negativo no canto, é polaridade, ele identificou. Deixa eu ver se é isso mesmo. É, não, mas não mostrou nada lá no visor. Pensei que ia mostrar alguma coisa, né, igual o painelzinho aqui, mas parece que é bem mais difícil esse tipo de LED aqui. Deve ter LED que absorve melhor a iluminação e gera tensão, né? Esse aqui não gerou nada. Vamos ver aqui no, na estrutura. É, nada. Pensei que ia mostrar algum valor, mas não mostrou, foi nada mesmo. Então o LED solto realmente é bem pouco. Claro que lá no sol vai mostrar bem mais fácil, né? Queria testar aqui na iluminação do ambiente, já que o outro mostra, e aqui a gente já pode ter uma noção do que vai acontecer. Se aqui ele não mostrou nada, quando a gente encostou assim, a gente já vê que vai ser muito mais difícil, né? Ó, 3, 4, nada. É praticamente nada aquilo ali, né? Achei que ia mostrar tipo um 0,50, ou uns 10, um 0,30, mas não mostrou nada mesmo. Vou aproximar aqui da lâmpada? Também não. Vou ver aqui o flash da câmera. É, não mostrou nada não. Vamos lá pra fora pra gente fazer o teste da ligação em série. Pessoal, então vimos aí o comportamento do LED. O LED sozinho praticamente gerou mais tensão do que todos em série, porque eles estão ligados em uma sequência, né? Nós vamos desmembrar aqui, até já respondendo que eu tenho certeza que alguém ia comentar isso, perguntando, né? Por que você não ligou logo em série? Pá, ligou aqui. Motorzinho, com certeza aqui não gera nada de tensão. Vamos ligar em paralelo mesmo. Positivo com positivo e negativo com negativo. Deixa eu ver aqui se todos de fora são negativo. É isso mesmo. Porque no LED a parte maior é o negativo, ó. Tá vendo que desse lado aqui ele tem um tracinho, né? Que vai aqui pro ponto, e desse lado ele tem um lado maior. Esse lado maior é o negativo e o de dentro positivo. A gente pode até confirmar nesse LED aqui que ele tem indicação de qual que é o positivo, ó. Positivo é o desse lado. LED mais, LED menos. Ó, o LED mais tá desse lado. E ó, olha lá, ó, o tracinho desse lado, ó. LED mais bate aqui. E o negativo é aqui, o menos. Então é isso aí, confirmado. Vamos agora romper todos aqui, ó. Cortar aqui todos. Eita, pior que esse daqui é do bom, hein? Não sai fácil, não. Porque tem umas PCB dessa daqui, meu, que é, passou assim, já rasga, né? Remove a trilha. E aqui, com a chave, nem vai. Tem que ser com estilete mesmo. Deixa eu ver aqui. Rapaz, esse daqui é do bom mesmo. Não rompe fácil, não, hein? Fazer bastante assim, até cavar um buraco. Aí, agora sim. Fazer assim em todos, depois eu faço um teste de continuidade daqui pra cá, pra ver se realmente rompeu, ó. Esse aqui já era, agora um por um. Fazer só nesse aqui, porque são muitos LEDs, cara, são 108 LEDs. E eu quero colocar até esses aqui, ó, se realmente der certo, tem mais uns LEDs aqui. Deixa eu ver o total, 30, uns 30, mas eu tirei ali, deve ter uns 25 LEDs. Contando aqui, se der certo mesmo e ficar bom, aí eu somo com mais esses aqui. Pra gente fazer um super carregador solar, né, digamos assim. Ou um gerador de energia mesmo, sem ser carregador, só pra gerar atenção. Já pensou se acende uma lâmpada, hein? Aí a gente faz uma energia solar e economiza aí na conta de luz. De repente pode acabar quebrando um galho aí, né? Vamos fazendo aqui em todos. Pera aí, na verdade, não, é, tem que fazer isso mesmo. Achei que dava pra virar o LED aqui, mas não, tem que serrar mesmo. Pensei em virar pra ficar todos do mesmo lado, deixa eu ver se dá, não. É, dá não, tem que ser assim mesmo, tem que passar um fio direto. Eu posso deixar, só ligar esse aqui pra cá, né, já emendo aqui. Aí esse aqui tira, e é isso aí. 11 LEDs aqui estão ok. Tem que agora, do meio aqui, como que a gente pode fazer? Tem que desligar aqui, ó, ligar ele aqui totalmente. Tá ruim aqui, mas vai. Depois a gente confirma no teste de continuidade, se rompeu mesmo. É, acho que foi aqui. Vamos testar a continuidade. Eu posso até remover esses fios aqui. Já era. Vai ser outro tipo de ligação agora mesmo. Então vamos lá. Colocando o multímetro aqui na escala de diodo. A escala que a gente encosta as pontas, ele bipa. Mas não pode bipar, né? Vamos ver onde eu comecei. Eu comecei aqui. Comecei aqui no LED menos. Então daqui, ok, ok, certo, certo, certo. Tranquilo, a volta tá totalmente isolada. Vamos ver aqui e aqui. É, também, ó. Rompemos certinho. Pareceu que aqui não tá 100%. Vamos ver bem próximo aqui. É, rompeu mesmo. Cortou a placa. Então não tem como passar conexão. Tá ok. Se encostar aquele bip, ó. Mas aqui não. Tranquilo, esse aqui não tem contato com nada. É isso aí. Agora a gente solda um fio dando a volta e um fio por dentro, depois pega o do meio. Aproveitando até o cabo aqui do vídeo passado, que a gente cortou, né, pra tentar melhorar. E melhorou sim, eu tô usando ele. Tá um pouco melhor. Não tá como o outro, né, que ele tá com um pouco de folga na ponta, mas tá passando dados, carregando de boa.
vamos abrir esse cabo. Inclusive, se você puder deixar aquele like aí, eu agradeço bastante. Dá aquela força pro canal. Vamos remover aqui. E é um cabo que ele tem bastante borracha até chegar no fio aqui, hein? Borracha, sei lá que material é esse. A gente remover aqui o preto e o vermelho. Aí a gente já usa aqui, né? Inclusive, eu vou puxar assim, ó. Não sei se isso aqui pode romper o fio. Aí, ó. Aí, você puxando assim, você pode quebrar os fiozinhos internamente, né? Certo? Era ir descascando até o fim. Mas, puxar aqui. Isso faz de boa. Aí, removemos aqui. Vamos pegar o vermelho e o preto. Positivo e negativo. Esse aqui sobra aqui, que é sempre bom ter um fiozinho aí sobrando. Vamos começar por aqui, ó. Soldamos o primeiro. Para o fio não ficar exposto, eu vou tentar fazer aqui de um jeito, abrindo assim, ó. Tentar fazer assim. O ângulo da câmera aqui tá ruim para filmar, mas vamos lá. Encostei aqui. Aqui pegou. Pegou. Vamos ver aqui, não pegou. Encostar mais um pouco. O negócio é pegar direitinho aí, né? Aí, beleza. Deu certo. Vamos virando aqui a peça. Tem que ter certeza que não tá encostando. Enquanto isso, eu já vou fazendo o teste de continuidade nos pontos. Para ver se o negativo não tá encostando no positivo. Beleza. Aqui também. Certinho. Abrindo aqui, rapaz, 108 lâmpadas. Tô sofrendo aqui para fazer 12. Estanhar aqui, ó, beleza. É bom fazer assim, ó, já estanha o fio e só encosta, bem mais fácil. Beleza, peguei o jeito aqui já. Não vou nem fazer teste de continuidade não, já vou direto aqui, vai dar certo. Vamos lá. Fechar ali, né? Porque já tá a série, pá. Agora é só fazer o vermelho. É, na verdade faltou o do meio aqui, né? Do meio eu puxo ele depois. Então vamos começar aqui o vermelho positivo. Aí, eu vou fazendo aquele esquema mesmo de abrir um pouquinho assim o fio e fica mais fácil mesmo. Aqui do círculo, aí ó, tranquilo. Vamos ver aqui, ó, se eu encostar as pontas do multímetro aqui e der contato, é porque alguma coisa deu errado. Vamos ver aqui, ligação em paralelo, aqui o multímetro na escala de diodo. Vamos encostar aqui negativo e positivo. Vamos lá. Ó, não bipou. Então quer dizer que tá tudo certo. Ninguém encostou em ninguém, né? Ficou cada um na sua fileira. Então, nossa primeira série de 11, né? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É 12 com do meio. Pessoal, soldamos aqui os LEDs em paralelo e fazendo o teste aqui, eu já não gostei muito do resultado. Praticamente com esses dois LEDs aqui, eu já consegui a tensão, que foi 1.5 em cada LED, eu já consegui a tensão dos 11 LEDs que eu soldei em paralelo. Inclusive agora, exatamente nesse momento aqui, ó, enquanto eu tô fazendo essa observação, acabei de olhar para o lado e isso daqui tem tudo a ver com a dica que eu quero passar para vocês que estão tentando fazer aí um painel solar, alguma coisa que seja realmente que tenha um resultado legal. E esses LEDs aqui, aparentemente, são os melhores. Por quê? Deixa eu ver se tem pilha aqui. Acho que tá sem pilha. É, tá sem pilha. Nem tem como ligar aqui. Mas esses LEDs aqui emitem muita luz. E o que eu percebi aqui com esses quatro LEDs, esses dois aqui são de placa de mouse. Removi dessas placas aqui, ó. LEDs vermelhos que faz a iluminação do mouse. Muito bom mesmo. Se isso aqui tivesse coberto com esse tipo de LED, com certeza o resultado seria melhor do que ligar todos esses LEDs aqui, ó, que a gente falou no vídeo passado. A impressão que dá é que vai receber muita luz aqui e vai gerar muita tensão, mas não, cara. Qual foi o que a gente pegou? Foi... Tá até aqui de volta. Ah, tá aqui, ó. Coloquei ele aqui. Fui testar ali fora, não gostei não, hein? O único LED desse aqui deu em torno de 0.10, 0.20. Aí somando todos deu tipo 1 volt, 1 volt 20, 1 volt 30 mais ou menos, fica variando. Porém, apenas um desse daqui já bateu tudo isso daqui, ó, praticamente. Então a dica é, pega LEDs que emitem muita luz com pouca tensão. A gente pode ver aqui, ó, que nós temos 5 LEDs. Esses 5 LEDs precisam de 3 pilhas para funcionar. 1.5 mais 1.5 mais 1.5, totalizando aí o que ele precisa para funcionar. Vou até fazer um teste rápido aqui. Aqui fora, novamente no sol, vamos remover aqui a lâmpada, que é a lâmpada de um suporte de solda. Nunca utilizei esses LEDs aqui enquanto eu estava soldando, então vai ser mais útil aqui no nosso painel solar caseiro. Abrimos aqui a estrutura e olha só. Encostando aqui nos polos. Tá errado aqui, deixa eu inverter. Vamos remover aqui que é melhor.
Beleza? Assim fica mais fácil de testar. Multímetro na escala de 20 volts. Encostando aqui em um LED apenas, ó. Dá quanto aqui? Olha só, 2.28 volts, mais ou menos aí. Se bem que eu vou até testar aqui novamente, porque talvez seja erro do multímetro. Mas se realmente for isso, 2.28 volts, dá pra gente fazer um painel solar bacana com esses LEDs aqui, hein? Então, pessoal, como eu falei, a minha intenção quando eu comecei esse vídeo, que eu vi essa estrutura aqui com várias lâmpadas, vários LEDs, de cara eu já imaginei que ia ficar bem bacana, porque com poucos LEDs nós conseguimos uma tensão, imagina ligando todos. Porém, é como eu falei, se o LED que você estiver testando precisar de muita tensão para funcionar, tipo esses LEDs dessa lâmpada aqui, que é uma lâmpada que vai ligada em 110 volts, e estavam todas ligadas em série, então isso indica que ela precisa de bastante tensão para trabalhar. Aí, nesse caso, não é interessante para somar, ligar vários LEDs em paralelo, positivo com positivo e negativo com negativo, para fazer uma espécie de painel solar caseiro, né? Realmente a melhor estrutura mesmo para fazer o painel é usar esses painelzinhos tipo do lampião, que realmente gera uma tensão capaz até de girar um motorzinho como a gente viu aí. Com isso ele consegue carregar uma bateria, que o lampião tinha bateria, então tem todas essas questões aí. E o melhor mesmo é o painel solar, né? Não usar LEDs, mas vamos tentar aí ver o que a gente consegue fazer. Nesse vídeo é mais para a gente entender qual LED é melhor para o procedimento. E é isso aí. Pessoal, esse vídeo aqui tava naquela categoria de vídeo que eu sempre comento com vocês, né? Eu começo o projeto, se eu não gosto, eu acabo arquivando ele. E aconteceu isso com esse vídeo aqui do carregador solar. No momento que eu vi que ao ligar os LEDs em paralelo não gerou uma boa tensão, acabei meio que desanimando. Cheguei até a remover alguns LEDs de mouse, como eu falei aí, testando, né? Pra ver qual que gera a melhor tensão. Aí eu fui grudando eles nessa estrutura aqui de plástico. Mas mesmo assim, eu acabei desanimando do projeto. Inclusive, fiz até alguns testes com o multímetro, acendendo assim dessa forma para tentar identificar qual o melhor LED para fazer o procedimento, porém eu acabei esquecendo mesmo desse vídeo, já que ele não saiu como eu esperava, então resolvi ressuscitar ele aqui. E nesse processo aqui de ressuscitação, recuperando aí, eu encontrei um comentário aqui de 2022, ó, que foi quando eu comecei a fazer o vídeo, 18/6/2022. Hoje é dia 28/8/2023, ó, quase um ano aí, e eu tinha separado esse comentário justamente para responder. Vamos abrir ele aqui. O comentário é do Sebastião Everaldo. Ele comentou assim: olá amigo, tudo bom? Amigo, eu tenho 4 plaquinhas dessas. Como eu posso ligar elas em série ou em paralelo? Desde já agradeço. Provavelmente o Sebastião nem deve ter mais essas plaquinhas aqui que ele comentou, que com certeza são essas plaquinhas do lampião que a gente removeu, essas placas solares. Então basicamente o que o Sebastião tem que fazer é ligar todos os positivos e todos os negativos de cada placa. Se ele quiser ligar em série, ele vai ligar o positivo de um com o negativo de outro, positivo com negativo, aí no final tem que sobrar uma ponta positiva e uma ponta negativa. Mas eu acredito que a melhor ligação é a ligação em paralelo mesmo, ligando todos os positivos e todos os negativos. Assim você vai obter uma tensão igual com maior corrente. Se ele ligar em série, vai somar a tensão de cada painel, porém a corrente será menor. Deve ser isso aí, né? A gente vai testar em vídeos futuros, mas até onde eu sei funciona dessa forma. Inclusive deixa aí nos comentários se você souber, até para ajudar a gente aí. Deve ser isso, né? Ligação em paralelo aumenta a corrente mantendo a mesma tensão. Ligação em série aumenta a tensão, porém a corrente é menor. Então é isso aí, no próximo vídeo sobre o assunto a gente faz essa somatória aqui para ver o que acontece. Vou arrumar umas plaquinhas dessa aí para a gente ligar várias em paralelo. E para finalizar o vídeo, vamos ver aqui os LEDs. Separei aqui alguns LEDs. Como eu falei, esse vídeo aqui foi uma recuperação, não saiu como esperado, né? Inclusive no vídeo de hoje que eu tô finalizando aqui para postar, o dia nem tá ensolarado, infelizmente. Mas dá pra gente fazer alguns testes aqui só pra finalizar. Aí no próximo vídeo eu já venho com essa estrutura aqui, com todos os LEDs que eu consegui aqui, que tem uma boa recepção de iluminação e gera uma tensão legal. Aí nós ligamos ou tudo em paralelo, ou então uma parte em paralelo, mais outra parte em paralelo, e somando essas duas em série, pra ver se aumenta a tensão, a corrente, né? A gente vai testando. Um vídeo mais de curiosidade mesmo. Então, pessoal, para finalizar esse vídeo aqui, eu tava até separando alguns LEDs aqui pra gente testar, mas a dica é essa mesmo. Se você quer fazer um painel solar caseiro com LED, procura LEDs que geram iluminação com pouca tensão.
Esses aqui mesmo, acho que todos estão em paralelo. Deixa eu ver aqui. Colocando aqui o multímetro na escala de diodo. E aqui a gente encosta o positivo e negativo. Não vai acender porque é o contrário. Negativo é desse lado e positivo é desse. Ó, acendeu, né? Você não tá vendo porque tá iluminado aqui. Então serve até como um teste para você identificar LEDs queimados aí, ó. Esse daqui provavelmente não serve para nossa ideia. Tava até separando aqui, pensando em usar ele, mas realmente não serve. Isso aqui é de uma lâmpada de emergência. Acende, mas acende bem fraco. Então esse aqui já não serve. Testar outros aqui rapidinho. Isso aqui é o quê? Isso aqui deve ser infravermelho. É infravermelho, não é LED não. Nem acende. Se bem que o infravermelho ele acende roxo, né? Visto pela câmera do celular, deve estar queimado. Então esse aqui, deixa eu ver outro aqui. Vamos ver aquele lá, que foi que a gente removeu do suporte. Deixa eu ver aqui onde é o positivo e negativo. Eu vi que eles estão ligados em paralelo, positivo com positivo e negativo com negativo, é o contrário. Esses aqui geram bastante iluminação com pouca tensão. Tô vendo certo aqui, tô pegando nos pontos errados aqui. Aí pegou, a gente vê que ele já tem uma iluminação melhor do que o outro, né? Facilitando assim a captação de luz solar, transformando em energia. Pelo menos foi isso que eu percebi até agora nos testes. Esse gera de boa. Vi outro LED aqui, tem até esse LED aqui. Não quero quebrar essa perna que a outra já foi. No outro LED desse aqui, que é um LED ritmo, que eu acho que é o nome. É um LED que tem várias cores. Olha que interessante, ó. Eu tirei de um brinquedo que eu achei na rua uma vez. Bem antigão aí. Bem das antigas da época da playlist. Coisas achadas na rua. Olha esse aqui que bacana. Então tudo que eu encontro eu vou sempre trazendo aí pra gente compartilhar ideias no canal. Parece uma árvore de Natal esse aqui. Então na escala de diodo no multímetro a gente pode fazer esses testes aí também. Até com a iluminação a gente consegue ver aí. Esse aqui não é interessante não, né, para isso, mas é um LED bem bacana aí. Então é basicamente isso, ó. Esse aqui é parecido com o outro lá, parece o LED do suporte de solda, ilumina bem, então deve gerar uma boa tensão. Vamos até inverter aqui. Na escala de diodo no multímetro ele gera iluminação, na escala de diodo no multímetro ele gera iluminação e na escala para medir corrente contínua, corrente alternada é 110 volts, né? 110, 120. Corrente contínua DC é 20 volts. Na escala de corrente contínua ele faz o contrário, ele capta a iluminação e gera tensão aqui nos polos do LED. Vamos ver aqui, bem pouco aqui na iluminação artificial, né? São as lâmpadas. O dia hoje não tá ensolarado. Vou aproximar aqui da lâmpada. Vixe, pouquinho, cara, ó. Caiu aqui. Vou aproximar aqui da lanterna. É, não tá gerando nada aqui não. Diferente do nosso painelzinho aqui, infelizmente soltou o fio. Deixa eu ver se consigo soldar aqui rapidinho, porque ele tava quebrado já, ó. Ele é preso num ponto muito, não dá nem para encontrar aqui onde é o ponto. Pessoal, resolvi fazer o seguinte aqui, aproveitando que eu quero inclusive fazer mais testes, já tem boa parte aqui gravada do vídeo, para ele não ficar tão longo eu vou dividir aqui em duas partes, aí amanhã nesse mesmo horário eu posto a segunda parte, a gente solda aqui novamente os fios do mini painel solar e tem alguns testes, algumas informações de celular, resto de celular aqui, até para não misturar o assunto com esse vídeo aqui, tem algumas informações a mais que eu quero passar para vocês, aí a gente conclui esse vídeo passando mais dicas aí relacionadas a fazer painel solar com LED, inclusive já uma prévia aí, ó, nós testamos LED do backlight de celular, ligamos um celular que tá sem tela, inclusive até pra gente explorar mais ideias aí, né, o que dá pra fazer com essas coisas. Vou postar também alguns vídeos interessantes que eu acho que vai ajudar bastante gente que tá com celular, com tela quebrada e tal. Já adiantando pra vocês, ó, uma prévia aí do próximo vídeo, olha essa lanterna aí, ó, então vai ser dicas mais ou menos desse tipo aí. Eu vou só concluir aqui a edição, já vou postar essa primeira parte aqui e a segunda parte vai estar disponível aqui no canal amanhã no mesmo horário, fechou então? É isso aí, pessoal. Ficamos aqui com a primeira parte desse vídeo focado em LEDs. Tentar fazer painel solar com LED, né? Na verdade, verificar qual que é o melhor tipo de LED. Já que eu tava com a esperança muito grande de que esse monte de LED aqui ia servir para alguma coisa relacionada a fazer painel solar, né? Porque para uma luminária ele é perfeito. Ligando numa fonte específica, ilumina muito bem. Porém, para fazer painel solar, a captação dele não é muito boa. Espero vocês amanhã nesse mesmo horário. Claro, quem gosta desse tipo de conteúdo, né? Explorar essas questões. Tem algumas dicas bem legais no vídeo de amanhã, o link desse vídeo vai estar aí na descrição, vai ser postado logo em seguida, né? O link vai estar aí na descrição e também na tela final, nos cards que vão aparecendo aí em cima, e eu vou ficando por aqui.